E aí galera, beleza? Bom, então tô aqui junto com meu amigo Robson, que é dono da SGT. Eu vim aqui hoje buscar minha guitarra nova, M7, e eu vou falar pra vocês, junto com o Robson, um pouco dessa guitarra. Vamos falar um pouco sobre a SGT, sobre os outros modelos, e enfim, vamos lá, né? Essa daqui então é a nova guitarra, é uma M7 Classic, né? Com algumas customizações que eu pedi, né? Coisa bem básica, mas já é legal ressaltar que aqui na SGT os clientes têm bastante liberdade para fazer customização nos instrumentos, nos pedidos e tal. Então essa guitarra, falando de madeira, ela tem o corpo em frejó, o braço dela é em maple, mas é pintado, né? Aqui a escala é em pau-ferro e madeira é só isso aí, né, Robson? É, só um detalhe, o pau-ferro, a gente chama de pau-ferro TW, que ele sofre um tratamento para ele ficar escuro. A propósito, essa escala, a Gibson usa nos novos modelos, eles estão usando, é o mesmo fornecedor que nós temos. A madeira é incrível, bonita, né? Legal, é pra caramba, muito bonito. E raio. Raio eu não entendo nada disso aí. Raio de 16 polegadas, bem plano, né? Pra galera da fritação aí. Ficou muito confortável, inclusive. E tem um detalhe muito que é o charme aí do teu logo aí no braço. Isso, é. Aqui no, na 12ª casa pedi pra colocar meu logo, né? Bom, tá passando na tela aí mais detalhado pra vocês verem, mas ele foi feito em resina, é isso? Isso, resina epóxi. Ah, legal. Aí tem as marcações aqui em bolinha, do jeito que eu pedi. Bolinha só o contorno, né? O shape é D, né? O shape é D, a sete cordas por ser um braço mais comprido. Se você faz um shape C, ele vai ficar muito gordo, né? Então ele é um shape D, bem suave, o Kaká gostou Ultra bastante, confortável, nossa, super muito, muito, confortável. muito. Não parece uma guitarra de sete cordas, de verdade, porque geralmente as guitarras de sete cordas que a gente pega, você sente que é bem mais gordo e tal, e bem grossão. O braço é grande, isso é desconfortável, né? Essa daqui realmente eu achei muito confortável, sabe? Tipo, você não estranha, você toca assim uns 5 minutos, você já se acostumou perfeitamente com o braço, e eu valorizo muito isso, né? Pelo tipo de música que eu toco, fazer bastante coisa com velocidade e frases assim, então ajuda bastante o lance do conforto. Aí a gente tem esse headstock, né? Que é um reverso com as tarraxas invertidas, né? A ponta para cima. Ficou muito bonito, por sinal. Ah, tem detalhes, você precisa falar que você escolheu, você mudou o headstock É dela. verdade, é verdade. Isso é outra customização, né? Porque esse headstock é usado na multiscale, né? É, na Legend, é Isso, a Interplay. Legend. Aí eu pedi pra eles fazerem aqui, enrolou e ficou bonito pra caramba. Ó, mas preciso falar, não é abrir a exceção de colocar esse headstock na Strato. Né? Bom, beleza. Aí madeira foi, agora falando de peças, os traços são o quê? Jazzcar, inox de 57-110, jumbo. Jumbo, legal, também bem bacana. Ele é um jumbo, mas ele não é o extra jumbo. Ah. É que assim, dependendo da marca de modelo, então ele tem a classificação. Então, se ele é um jumbo, mas é importante você ver a medida desses traços 57-110, que ele é um traço grande, né, mais confortável, É, mas não muito é confortável. agressivo assim. Legal, legal, legal. Aí de tarraxas, temos tarraxas Gotô com trava, né? Captador são os Fishman. Inclusive, esse captador eu não conhecia. Foi indicação lá da galera da Pig Guitars. Inclusive, salve pra galera da Pig que mandou as peças da guitarra. E esse set é o Fishman Fluence Signature do guitarrista Keith Murrow, que é um cara moderno, que toca uma sonzeira. E é muito legal porque tem vários tipos de voices, né? Ele é um set de captador ativo, então tem bastante coisa. Eu confesso que, como acabei de pegar a guitarra, ainda nem tive tempo de explorar, mas futuramente faço um review detalhado aí pra vocês Tem conferirem. uma surpresa, né? Porque assim, a hora que a gente instala um captador sete cordas, você acha que vai ser só uma pancada, né? E não vai ter o timbre clean. E aí, uma das coisas que o Kaká percebeu, e a gente também, se surpreendeu, que a hora que bateu o clean na guitarra, um timbre lindo, né? Sim, muito bonito. Os timbres são bem legais. E mesmo ainda sem ter testado mais a fundo, eu já gostei pra caramba. A ponte é uma Gotô 510 para sete cordas. Os knobs são Gotô. O circuito é todo da Fishman. Como é que é? Toda a É ficha. por causa dos captadores ativos, né? Sim. Aí tem uma chave seletora de três posições. E aqui os knobs, eles têm o push-pull, né? Para fazer justamente os voices dos captadores. Então essa guitarra é basicamente isso, né? Aqui, o pessoal vem atrás. Bom, tirei bastante foto, fiz filmagem, vou deixar rodando aí também, Tem né? a bateria Compartimento contigo de ali. bateria. Aqui Já cagou sem tampinha. a. É, eu gosto sem tampa porque eu acho mais fácil de mexer, né? Se precisar fazer algum tipo de regulagem e tal. E até esteticamente falando, eu acho mais bonito também. Aí temos aqui os parafusos, os detalhes da
da madeira, tudo para facilitar a ergonomia, né? O alcance aqui e tal. Inclusive, ficou muito confortável. O acesso aqui às casas mais agudas está muito bom, né? Pode ver que meu dedo, ó, passa fácil aqui da casa 24. Isso é muito bom, né? Para tocar tanto sentado quanto em pé. E é isso. Então, essa daqui é a Monstra, né? Robson, como é que faz para encomendar uma guitarra dessa ou qualquer outro modelo nessa GT? A encomenda é muito simples, você pode falar via direct ou no WhatsApp, um dos nossos vendedores vai te dar a melhor solução. Se você não souber sobre madeira, sobre captadores, pede uma ajuda que eles vão te ajudar a escolher qual que é o melhor timbre, para sustain, para agudo, para grave, a escolha das madeiras, que é muito importante, as ferragens. Então nós temos assim setups mais simples para quem quer comprar uma guitarra de nível muito alto. E tem um setup com configurações lá na lua. É. E aí depende do seu investimento, quando você está disposto a investir. Então você pode ter uma guitarra que já é num altíssimo nível com setup, digamos assim, mais simples, que não tem nada de simples, né? Que já é tudo ferragem esgotou. Ou se você quiser investir num setup caríssimo, também temos à disposição. Então só falar com o pessoal e encomendar a sua. Você pode escolher algo que já tem pronto em termos de configuração e visual. Ou, por exemplo, você quer uma guitarra igual a dessa do Kaká, mas outra cor. Ou você quer o headstock antigo, o antigo não, do outro modelo, pode do headstock tradicional dela, sim, né? Pode ser, captação ativa ou passiva, uh-huh, sem problema nenhum. A SGT trabalha com várias marcas, né? De, sim, peça, exatamente, de captador, então você tem muita opção aí pra escolher. Exatamente. Igual o Robson falou, de repente você gostou do modelo dessa guitarra, mas, eu não gosto de captador ativo, quero colocar um passivo, ou já tenho um captador de minha preferência, dá pra colocar tranquilo, ou, né, usar um headstock tradicional. Enfim, ponte, dá pra fazer com ponte Floyd, dá pra fazer com a ponte fixa, ou aquela hardtail também, né? Exatamente. Que é aquela string through body, lá, through body. Que é furado, enfim, você pode customizar do jeito que você quiser. E aproveitando que a gente tá aqui, mostrar também esse outro modelo aqui, né, mais recente, que é uma M3. Né, a Majesty da SGT, isso, que eu particularmente achei mais bonita que a Majesty da Music Man, ficou muito legal. Aliás, era a cor que você gostou, tinha falado, né? É uma cor que a gente estava namorando aí. Fala aí dessa guitarra, Robson. Cara, essa guitarra tem um projeto muito legal. Ela a gente chama de neck through, então é uma peça única, de lá de cima até aqui, o braço, né? É peça única entre aspas, né? Porque a gente faz as longarinas, então assim, ela tem um braço de marfim e tem duas longarinas de frejó, de louro preto, perdão. E essa longarina proporciona estabilidade pro braço. Então, apesar de ter o tensor, ela tem o tensor com espóculo aqui para você poder regular a curvatura do braço e tal, mas ela tem essa madeira de fora a fora, que é um processo de construção muito mais complexo, mas permite você fazer recursos como esse do acesso aqui, seria um tipo de parafuso, né, que permite você colocar aqui, a mão sua vai descer, você consegue ver, a mão vai descer até aqui embaixo, você consegue chegar no captador tranquilamente nas últimas notas aqui. E essa aqui ainda também está sem a tampinha. E essa guitarra foi usada o set de captador original do Petrucci. Dreamcatcher e Dreamcatcher Rainmaker. Os novos, exatamente, né? Isso. E aqui no meio a gente colocou um FS1, que era para equilibrar bem com esses captadores, né? Os knobs aqui, tem a opção de push para splitar os captadores, né? Com a chave seletora de 5 posições, né? A escala, ela é de Valverde, né? Igual a sua, com um traço de Nox da Jester. E as tarraxas botou pro trava. Esse projeto... Ponte botou também. Isso, a ponte botou 2.10 também, 510. E essa guitarra ela foi feita com encomenda para um cliente. Ele queria uma guitarra leve, extremamente leve. Uma guitarra pequena. E ele adorou a guitarra. Só que ele é grande demais, né? Ele é grande demais. Então ele pediu para... No final das contas, ele pediu pra gente... A gente viu que a mão dele era grande demais. Então a gente está construindo uma outra para ele, que é o tamanho um pouco maior. Essa tem o tamanho original da Majesty. Então a gente vai construir uma guitarra para ele maior, com uma escala maior, para ele poder ter um acesso melhor. Então ele é uma pessoa muito, muito grande, pediu uma guitarra pequena, viu? Muito em função do peso que ele precisava, porque ele tem problema na coluna, né? E essa guitarra ficou com 3,5 kg completo. Olha, assim. Legal, isso é muito legal. O lance do neck through é o braço inteiriço, né? Isso, exatamente. Isso ajuda no sustain, né? Sem dúvida. Dá mais sustain. Dá mais sustain e a guitarra
O timbre dela ficou incrível, com a caixa de textura, que ficou muito legal. Sim. E o visual ficou maravilhoso. Encantador, né? E assim, importante o lance do peso também, né? Que de repente você tá precisando encomendar, tá querendo encomendar uma guitarra, mas tem problema na coluna ou não quer algo muito pesado, a equipe da SCT pode te auxiliar na escolha das madeiras, né? Pra você ter um equilíbrio aí, né? Pra você não ficar com uma guitarra que vai prejudicar suas costas, sua saúde, e ter uma, mesmo assim, continuar com um timbre bacana, né? Que essa guitarra ela é leve, mas tem muito som, né? Exatamente. Legal, legal. Aí tem mais o que aí? Tem mais Strato. Uma Strato Relic, que nós fizemos aqui. Ela tem corpo de frejó, braço de marfim, o braço foi envelhecido, o corpo também foi envelhecido. A pintura foi feita o desgaste natural, o processo de desgaste natural, envelhecimento do escudo. É, o cliente não queria que as serragens fossem envelhecidas, a gente não envelheceu as serragens. Então é uma guitarra nova, mas com visual de guitarra velha. Então a pintura tem todo um processo de craquelar a pintura, de fazer a pintura como se ela existisse já há muitos e muitos anos. Ficou com um timbre animal, estaladão clássico das Stratos, e com um poder a mais aqui no Hamburg. Legal, legal. Aí tem mais a Cabronita aí, né? Uma Cabronita. Ficou linda. Esse cliente já tem a segunda SGT dele, e é dourada também. Olha. Ele pediu, ele tem uma Strat dourada. Essa daqui é a Cabronita, e ela tem um set de captadores da Customer, com modelo Filter Tron, uma ponte fixa aqui. A escala também é de qualquer TW. O braço é lindíssimo de louro preto, né? Charme. Sensacional. Ele optou por tarraxas sem trava, nesse caso. E aqui, olha atrás, o acesso é facilitado aqui, os parafusos próprio, e a elétrica, nesse caso, que era feita por trás. O verniz desse braço tá incrível, cara. Bonito, né? Nossa. Vou pedir uma foto pra galera ver. Isso. Tá muito legal. E ela tem, nesse caso, é diferente. Ela tem uma chave seletora de respawn, né? E com apenas o volume. Então, ela tem esse recurso visual diferente das teles que a gente faz, sim. Né? E um escudinho pequenininho, bonitinho aqui, que deixa ela bem delicadão. Muito legal. Resultado bem legal também. Show. Além disso, tem uma M1 aqui do lado. Tem uma M1 aí. Quer mostrar pra galera? Isso. Aqui. Essa aqui é a... Essa é a tradicional M1. Igual essa do é Kaká. Standard, né? É, isso, é uma standard. E aí o Kaká, uma coisa que o Kaká percebeu, assim, a cada ano a gente vai melhorando os instrumentos, né? Essa aqui é a M1, o que a gente chama de V3, que é a geração 3, a do Kaká é a geração 1. Animal. Isso. E a cada ano a gente vai melhorando, melhora o acesso, melhora o peso, melhora a elétrica, as serragens. Então, assim, essa guitarra aqui, ela acabou de ser construída, ela é uma V3. Então ela tem um acesso na parte traseira, o Kaká tocou, percebeu a diferença da... Sim, sim. Existe uma diferença da dele para essa daqui. E ela já vem com Sabre, ela tá com a ponte da... Ponte Gotô, dois pivôs, tarraxa Gotô sem trava. E essa guitarra tá na loja para você. Legal, essa é pronta entrega. Essa então, é vamos deixar o link aí essa na descrição. Ó, para você ver, ó. Essa guitarra é um caso interessante. O cliente tinha escolhido essa pintura para a guitarra, só que no meio do processo ele decidiu mudar a pintura, né? Como já tinha pintado, a gente falou, não tem problema, a gente coloca essa guitarra pronta entrega, né? E faz uma outra para ele. Então por isso que essa sobrou. Então o pessoal falou assim, ah, mas vocês não fazem pronta entrega? Assim, dado o nosso volume de pedidos, né? A gente não consegue disponibilizar muito. Acontece um caso ou outro de sobrar, aí tem. Assim, aí tem uma pronta entrega, assim. Legal. Tá bom? Sem vergonha com o braço, que é um JB59. Cara, set clássico, né? Isso, clássico e certeza de resultado. Legal, bacana. Braço Maple, escala é o quê? Braço Maple, escala e Pauferro TW também, gosta? E dá pra ver que essa daí já é mais escura, né? Isso, exatamente. Então ele varia um pouquinho. É, madeira nunca é algo exato, né, exatamente. Robson? É orgânico, que né? Exatamente. É algo que você tem uma ideia, né? Mas você não dá pra cravar exatamente cor. E acho que esse é o legal também do negócio, né? Isso. Cada uma vai sair de um jeito. A diferença da Custom Shop para um instrumento de linha, né? Apesar de nós termos uma fábrica e fabricarmos uma escala maior do que uma Custom Shop comum, a gente tem esse detalhe da madeira. Então você nunca vai achar um Maple com exatamente o mesmo veio, né? O mesmo detalhe. O Alfer também, exatamente. Então, uhum. Assim, olha o detalhe aqui. Essa guitarra tem corpo e peça única.
Então, assim, o desenho que tem esse mogno aqui não vai ser o mesmo desenho que tem outro mogno. Então, cada peça é única. A sua guitarra não vai ser... Por mais que você peça uma guitarra exatamente igual a do Kaká, não vai ser exatamente igual a do Kaká. Porque a madeira vai ser sempre... Vai ser o shape e aí que tá o legal do negócio, né? Exatamente. Beleza. Bom, é isso aí então, galera. Robson, valeu pelo papo. Legal. Prazer enorme fazer parte do time. Tamo junto. Mais uma SGT pra família aí. E é isso aí. Tem aí na descrição do vídeo tá os links de contato pra você encomendar sua SGT, conhecer mais sobre a empresa. Fique à vontade aí nos comentários. Se inscreva no canal. Deixe seu like e siga a SGT lá nas redes sociais. Beleza? Aqui no, tem canal no YouTube, tem Instagram. Enfim, tamo aí. Beleza? Valeu, galera. Grande abraço. Fiquem na paz e tamo junto. É nóis. Venha fazer parte do Special Guitar Team. Aê! Valeu. Show! É nóis!